foto depois. Não é pra falar de privê, não é pra falar. Eu não é pra falar de privê, não é pra falar. Só 14. Le privé, c'est des 6 arômes. C'est ça que je t'ai dit, il y en a 330 si c'est l'open et les 6 arômes si c'est le privé. Parou onde? Vai mexer.